three beds. Porra! Cachorro? Tô fudido.
Tem que pular. Ui, filha da puta. Aqui vai ser foda, hein? Não está aqui, não. Disfarça, disfarça. Vamos fazer aquele trailer. Vai, corre. Eu dou um balão nele. Não, vai ser foda, hein? Tem muita coisa pra fazer. Começo. Não. Não, filha da puta. Esse jogo é brabo.
Du bliver fag, jeg kan slå dig. Hvad må jeg? Jeg kan sætte dig. Hvorfor er du cansado? Tem muita coisa aí. Nossa, milharal. Quanto é essa? Tô falando. Só de fantasma aqui. Ai, tudo estragado aqui. Corre, mulher, corre, mulher. É um pintinho. Deixa eu tirar. Era o partido empurrar aquilo e eu poder mas que haja. Fala sério. Vem então, deixa o pintinho. Vou tesourar você. Agora que pode é seus pintinhos, vou chupar você pra lá. Thank you.
Zero. Putz. Isso foi muito. Ei, o que eu faço? Eu não consigo correr. Na bunda, Senhor presidente. Eu posso puxar o bicho da bunda dele. Do nada.
Que os dois estejam. Thank you.
Obrigado.